Beleza, estou aqui no meu canal para mostrar para vocês o carro do meu pai. Tá meio empoeirado por causa do nosso aqui da cidade, entendeu? Vou mostrar para vocês, ó. O somzinho dele é bom. Faltou uma catuaba de verdade pra engravar. Como é que eu nunca falar da catuaba se eu não tô Juntou com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois dos cortes ela ficou animada. Depois dos cortes ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Tô com a amiga e aqui, galera, lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois dos cortes ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Já pode ficar pelada, não repara que a casa tá bagunçada. E tá travada no meu som, ela distrai. Ainda mais que você tem cara. Ainda mais que você é uma dana. E aí, galera, aqui, ó, o somzão. Juntou com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois dos cortes ela ficou animada. Depois dos cortes ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Já pode ficar pelada, não repara que a casa tá bagunçada. Se tá travada no meu som ela distrai. Ainda mais que tu tem cara de safada. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreve no canal e dá uma força lá pro meu amigo Júnior Harold. O canal dele é muito maneiro, várias coisas lá. Galera, se inscreve lá, deixa o seu like, se inscreve no meu, né, claro. E deixa o like aqui, né. Galera, me segue lá no Instagram lá, sei lá como é que se fala. andrevarela.rj84.com. Me segue lá, o meu Facebook é Victor Campos. Victor Campos. Ok, galera? Esse foi o vídeo, valeu, fui!